You, me heart was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. E aí, galerinha do canal, bom dia, boa tarde, boa noite aí. Estamos aqui fazendo esse videozinho aqui, agora de noite, porque deu um problema técnico aqui na hora das gravações, vai aonde, lástima. Aí deu um probleminha, mas aí eu vou fazer aqui um bem bolado aqui para vocês acompanhar o vídeo e eu não perder o vídeo. Beleza, rapaziada? Pedi a vocês aí que acompanhem nós lá no Instagram. Tem o Instagram agora, Paulo Jacaré Oficial. Vai lá. Acompanha nós lá, segue a gente lá. Que tá, sai uns videozinhos por fora do vídeo da YouTube. Beleza? Aí vocês veem aí os bastidores, como é que é. Tem coisa que eu posto lá que eu não posto aqui. Beleza, rapaziada? E pedir a vocês, deixa o likezão lá, se inscreva no canal, deixe seu comentário. Tamo junto e misturado. Um abraço aí a todos e fica com o vídeo aí a seguir. Valeu, tudo de bom! Aí, galerinha, a estrela do canal aí, tá com dias que você não vê ele, tá aí ele e o Jaca. Jaca, nós vamos começar também a mexer nele, só dizendo que vou mexer no Jaca, galera, mas é assim, é porque a gente tem que esperar aparecer um dinheiro, né, pra gente comprar o material, comprar tinta, comprar as coisas que tem que fazer nele, comprar as quatro rodas, comprar os pneus de novo. E o assunto aí não é sobre o Jaca hoje, não, sei que a galera gosta muito de ver o Jaca. Mas o assunto é o dozão. Tá aí, galera, o dozão. Nós vamos começar essa semana aí, eu acho. E nós vamos começar a colocação do filtro de ar. Vamos começar a fazer a colocação aqui do filtro de ar, que meu caminhão, graças a meu amigo Benedito e o meu amigo João Paulo do canal Vamos Pra Frente. Um abraço aí para todos os dois que estiver assistindo. Tem que agradecer quem ajuda a gente. Conseguiram arranjar pra mim aí, galera, o cachimbo aí do filtro de ar, ó, falta colocar, tem inscrito perguntando. E nós vamos fazer a adaptação aqui, vamos colocar, certo? Ó, essas peças aqui veio tudo, ó. Essas duas peças aqui, tem duas peças, tem a droga e tem essa outra peça, veio todas as duas, tá ali dentro da oficina. Vamos fazer a colocação. Teve um inscrito que pediu pra me tirar isso aqui, ó. Mas eu vou tirar isso aqui, que esse aqui não tá mais valendo. Isso aqui tá aqui mesmo só putar. Vou tirar isso aqui, mas eu não quero tirar porque vai dar diferença na cor da tinta do caminhão, entendeu? Aí eu não quero tirar agora. Mas vamos começar a fazer a colocação aí. Aí, galera, ó, aqui a carretinha do mesmo jeito. Não mexi mais nessa carreta, não mexi mais. Quem estiver chegando hoje aí no canal, chegando novato, tem vídeo dessa carreta colocando o terceiro eixo, certo? Quem quiser assistir aí, vai nos vídeos antigos aí e você acompanha a colocação. Desde o comecinho eu filmei todos todo dia eu fazia um vídeo sobre essa carreta, quando eu tava mexendo nela. Foi trocado bucho de estirante, foi trocado várias coisas nessa carreta. Ainda tá faltando fazer a ligação dos freios, que eu não fiz ainda, galera, ó. Eu não fiz ainda a ligação dos freios, tá sem freio aí no primeiro eixo, ó. Tá sem freio. Temos que colocar o freio, mas já tá com a... Já tá até com uma válvulazinha ali, ó. A válvulazinha ali, ó. De estacionário, de freio. Aí tá tudo aí. Quem colocou aí foi a gente. Certo? Aí, galera, hoje o vídeo... É... Hoje foi a manutenção, a limpeza aqui do quintal da garagem. Fizemos a limpeza. Aqui tinha muito mato. Fizemos a limpeza. Tiramos a bagueira daqui. Ah, tem peça aqui de caminhão, por todo canto tem peça. Tem um para-choque velho aqui que eu troquei. Esse para-choque de um carro de um amigo meu. Eu tava com a oficina aqui, ele veio e pediu pra me trocar. Fiz um para-choque novo e instalei no caminhão dele. Tá aí, ficou aí o velho. Eu guardei esse para-choque, rapaziada, pra poder ver se aproveitava algum material aí, algum ferro, mas... Vou ver o que eu faço com esse para-choque. Desamassar eu acho que não dá, não.
Aí tá aqui, rapaziada, o tratorzão, ó. Agora dá pra ver o tratorzinho aí, a concha do trator, ó. A concha. Tem que fazer um vídeo, rapaziada, botando esse rapaz pra funcionar. Andando com ele, trabalhando com ele aí pra vocês verem aí. Como é que ele funciona, certo? Aqui foi eu também que fiz essa construção aqui desse trator. Eu fiz todinho. Isso aqui era uma caminhonete Willys. Fizemos a construção aí todinha aí, todo caseiro aí. Aí a carreta tá aqui, galera, ó. Carretona, chique no útil. Também tem que dar uma pintura nessa carreta geral. Tem que fazer uma pintura, que tem muita coisa já precisando pintar também, ó. Só que é muita coisa, rapaziada. Muita coisa pra uma pessoa só. Aí tá aqui o tratorzinho aqui, jogadinho aqui. Ó o banco. Ó o banco do bicho. Ó o banco aí, o bancão. Aí, ó. Os pedalzinhos de embreagem, freio, acelerador. Ó. O aceleradorzinho, ó. Aí. Todo caseiro, ó. Botei ali até um armador de casa, eu botei, ó. Ó o cabo do acelerador. É um arame, ó. Caseiro, rapaziada, caseiro. Aqui a graça é fazer e construir um negócio desse e andar. A graça é essa, certo? Aí tá aqui, eu nem pintei mais nada aqui, galera, eu nem pintei mais. Tá aí, ó, certo? Vocês veem como é que tá o dozão. Dozão tá sujo. Dozão tá sujo. Tá aí ele. Tá aí o jaca. E galera, olha aí, ó. Eu vi hoje, ó. Hoje de manhã amanheceu assim, ó. Furado o pneu do jaca, ó. Furou. Aí amanhã eu vou aproveitar. Vou tirar logo esse pneu aí. E vou levar o outro pneu ali. Pra consertar. Vou dar uma pausa aqui e vou mostrar o pneu ali a vocês. Pera aí. Aí, galera, ó. Baratinho, botei aqui onde era a oficina, ó. O carrinho eu guardei aqui, ele onde tava na, ó, onde era a oficina, guardei ele pra não levar chuva. Aí, ó, tá cobertinho aqui o carrinho. Aí, galera, ó, que eu falei pra vocês aí, ó, a chapa de cima da carreta, ó, tem aqui, tem uma folha aqui, tem duas folhas ali, ó, certo? Aqui já é pra colocar em cima da carreta lá fora. É o piso de ferro, o laço de ferro que eu vou botar nela, certo? Aí, galera, ó, vou tirar o pneu lá, aquele pneu do jaca, e vou levar esse aqui também, ó. Esse pneu furou, esse pneu é da minha carreta lá fora. Tem que mandar remendar ele. Remendar e fazer o conserto. Se eu tivesse uma máquina de remendar a fogo, eu ia desmontar, ia ensinar vocês a fazer o remendo. Como é que é o procedimento para desmontar. Já tem vídeo meu aí fazendo isso. Mas eu não tenho uma máquina. Quando eu comprar a máquina, arranjar a máquina, aí eu vou ensinar vocês aí como faz remendo, como remendar, fazer vulcanização, várias coisas aí. Esse aqui também, galera, é o step da carreta, ó. Outro pneuzinho 275. Que não dá pra ver, tá escuro. Mas aí é um pneu, nunca foi ressolado, ó. Certo? Não foi ressolado, um pneu de primeira qualidade, Michelin aí, viu? Michelin, qualidade primeiro luxo. Aí tá aí o pneuzão, certo? Aí vamos lá, vamos pro... Certo, pessoal? Aí, ó, ali foi os pneus que eu mostrei a vocês que tem que levar pra borracharia. Amanhã eu acho que eu vou levar esses pneus pra borracharia pra fazer o... mandar remendar, fazer o conserto. Aí o dozão tá aí. Esse motor, esse aqui é o motor do 103 que eu tenho aqui. Vou ver se eu tiro ele daqui e boto pra cá, pra aquele cantinho ali, eu guardar ele num canto melhor, certo? E vamos por cá, vamos mexendo aqui, vamos ajeitando as coisas e vamos fazer os corre-corre aí. E o jaca, rapaziada, tá desse jeito, ó. O jaca hoje tá desse precinho aí, ó. Tô com uma pena tão grande desse caminhão, rapaziada, vocês nem tem noção do que a pena que eu tô desse caminhão. Mas aqui esse caminhão não tá morto. Antes que a galera diga aí, não, o caminhão tá morto, morreu. Não tá morto, rapaziada. Esse caminhão, pra esse caminhão rodar, tá precisando só de 4 pneus. Roda e pneu, né? Tá precisando. E o motor, esse carro parou trabalhando, rapaziada. Esse meu caminhão parou trabalhando.
E aqui eu não ando maneiro, eu só ando pesado, só ando com 25, 26, 28, com mais o peso do contêiner, rapaziada. Certo? Aí aqui dentro, ó. Aqui dentro, deixa eu abrir a porta aqui pra vocês. Aqui dentro, ó, eu tirei o tapete por causa disso, ó. Certo? Por causa disso aqui. Ei, deixa de zoar daí, negão. Vai atrapalhar as gravações, negão. Aí, ó, galera. Eu tirei o tapete, tirei banco, tirei tudo. Por causa disso aqui, ó. Porque se eu deixar com o tapete, como ele tá parado, é... enferruja debaixo do tapete, ó. Já tava pior se eu tivesse com o tapete isso aqui. Aí eu, naquele dia, eu já fiz um vídeo, bati uma batida de pedra aqui por dentro. Desmontei o caminhão todo por dentro pra me poder ficar olhando, rapaziada. Ficar olhando o que tá acontecendo aqui. Certo? Mas aqui, pra mim montar esse caminhão pra rodar, é bem facinho. Vocês sabem disso que eu... Tá todo direitinho, costanzinho, ó. Todo direitinho, ó. Aí quando eu botar aqui pra rodar, eu vou fazer o forramento, fazer tudo aí. Vai dar certo, vai dar certo. Certo, rapaziada? Vamos mostrar ali o... Vamos abrir o capô dele, já vou dar uma pausa aqui pra abrir o capô do Jaca. Pera aí. Certo, pessoal? Tá aí, abriu o capuzinho do Jaca. Aí, ó. Ó aí. Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui. Ó, deixa eu subir aqui. Vou subir aqui pra mostrar pra vocês. Aí, galera, como é que tá. Desse precinho aí que vocês estão vendo, ó. Caixa de marcha no canto. Ó, galera. O sistema de embreagem tá ali, ó. Tá meu dedo ali, é o sistema de embreagem. Aquilo ali pega no motor. Tá os coxinhos. Falar nisso, só tá um coxinho aqui. Cadê o outro? Lá está no chão, rapaziada. Ó, o coxinho, ó. Tem que tirar do chão ali e atrepar aqui em cima aqui, pra não perder. Certo? Essa caixa de marcha aí, galera, é o fresado fino, ó. Estria fina, ó. Não é o original do Jaca. A estria é fina. É a mesma estria do dozão aí, ó. 112HS, ó. É a mesma estria. A caixa aí é a mesma. Se eu quiser tirar essa caixa daqui e botar lá no dozão, dá certo. Dá certo também. Certo? Aí, galera, tá aí, ó. O Jaquinha. Os fios de combustível vai ter que ser trocado, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês, ó. Os fios de combustível vai ter que ser trocado. Carro de direção. Tá aí, ó. Meu carrinho, como é que tá? Eu tenho que tirar um dia, galera, pra me vir limpar aqui dentro, ó. Dar uma limpeza aí dentro, fazer uma limpeza aqui dentro, pra poder aproveitar. Quando eu chegar com o motor aqui, é só já tá tudo limpinho. Dar uma lavada aqui, pegar a máquina, dar uma lavadinha. Olha o radiador, galera. O radiador do meu carro é zero, ó. Beleza? Aí o Jaca, galera. Vocês que queriam ver o Jaca aí. Aí o Jaquinha aí. Certo? Mas se Deus quiser, em nome de Jesus, eu vou botar esse caminhão pra rodar de novo. Vou botar esse caminhãozinho pra rodar de novo, se Deus quiser. E hoje, rapaziada, deixa eu virar aqui a câmera aqui, galera, pra gente conversar com o vídeo, já tá ficando é grande. Certo, pessoal? Tá aí, ó. Mostrei vocês aí o Jacão hoje aí, como é que ele tá. Tem muita gente aí que queria ver como é que tá o Jaca, quando é que eu ia mexer no Jaca. Mostrei como é que ele tá aí. Tá faltando só o motor, rapaziada. Só o motor. Comprar o seu motor amanhã. Amanhã. Amanhã é o segunda-feira. Quando for sexta-feira. Sexta-feira. Esse caminhão tava andando. Rodando. Eu fazendo. Sexta-feira ou mais cedo esse caminhão tava rodando. Esse caminhão parou só por falta do motor que eu tirei. Beleza? Mas eu tenho fé em Nosso Senhor que tá no céu. Que um dia Deus vai abençoar, vai abrir uma porta. E a gente vai conseguir comprar um motorzinho do Jaca da gente. Botar ele pra rodar pra gente poder manter a história desse guerreiro aqui. História do guerreiro aqui, ó. Isso é um guerreiro, mas. Isso é um caminhão abençoado por Deus. Isso aqui. Esse caminhão aqui, galera. É um caminhão que eu ando. Eu ando. Com 32 toneladas de carga em cima dele. E vem, e vem, e vem que vem mesmo. Não tem negócio de alisar, não. Vem. Vem do jeitinho dele. Mas vem-se embora. Não é um caminhão quebrador. É um caminhão abençoado por Deus. Beleza, rapaziada? Um abraço aí a todos do canal. Paulo Jacaré, que acompanha. Que deixa seu likezão aí. Que ajuda o canalzinho.
Galera, não custa nada. Ó, você que chegou até o fim do canal aqui, que você acompanha o canal, você aperta aí o likezão aí, aperta o dedão aí no like aí, e dá uma moral aí a gente, dá uma ajudada aí, que a gente, quando vez mais, melhor, divulga para outras pessoas e o canal vai crescendo, beleza? Um abraço aí a todos do canal, e tamo junto misturado. Amanhã, pau na máquina novo, vamos fazer manutenção aí pra galera ver. Vamos ajeitar as coisas por aqui, beleza? Um abraço a todos. Valeu!